Olá, meus queridos amores, meus maravilhosos gateiros, seja bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal, gente. E hoje a gente selecionou um vídeo muito perguntado por vocês lá no Instagram, que é sobre a pulga, como acabar com pulga. Meu gatinho tá com coceira demais, tá caindo pelo. Então, a gente selecionou esse vídeo, gente, para ajudar vocês a como identificar que tipo de alergia realmente o seu animalzinho, porque tá vendo aquela queda de pelo. A gente vai falar sobre as causas, os sintomas, como descobrir se realmente é alergia à pulga. E o principal é falar sobre o tratamento, tá bom? Então fica até o final do vídeo. Não fique pulando, gente, o vídeo, porque toda vez vocês ficam pulando e a gente responde aqui e vocês ficam perguntando lá no comentário. E o vídeo, pessoal, vai ser alguns minutos, né? Você vai tirar só os minutinhos que vai ser importante para os seus gatinhos, tá bom? Então, gente, se inscreva nesse canal lindo e maravilhoso para ver se a gente chega aos 10 mil inscritos, gente. Então, apoie bastante esse canal. Pumba! É, tem que ser, né? Esse ano o objetivo é esse. Vamos chegar aos 10 mil inscritos. E também, gente, a gente ativou a área de membros, seja membro aqui do canal. Então, se você tiver interesse de apoiar esse canal de uma melhor maneira, vocês podem também se tornar membros, tá certo? Então, vamos logo lá para o vídeo. Então, pessoal, começando essa palavra dermatite alérgica a pulgas, não tem complicação não, viu? É simplesmente quando a pulga vai picar o seu gatinho. Agora, claro, tem gatos que não têm alergia picada. Eles vão se coçar normal, né? Porque é feito muriçoca, pica a gente, né? Mas tem aqueles gatinhos que eles são muito alérgicos a uma única picada de uma pulga. Isso pode fazer com que eles sofram bastante. Vou dar um exemplo. Quando a pulga ela pica a pele do seu gatinho, ela vai liberar uma substância que é parecida com a histamina. Ou seja, é aquele composto que vai avisar ao seu corpo que ali tem uma substância estranha. Então, o que é que acontece? O corpo ele vai começar a produzir aquele inchaço que você, quando coça, faz aquele caroço. Então, aí vai produzir aquele inchaço, vai ficar a pele vermelha, não necessariamente todas. Pode ocorrer tudo de uma vez, ou simplesmente pode ocorrer em um gatinho ficar vermelhidão, pode cair pelo, o outro pode fazer uma erupção com aquele furinho no meio, certo? Isso daí é quando tem alergia à picada de pulga. E o pior, que eu até comentei com o Rita aqui, é que uma picada que a pulga der no seu gatinho, que é Uma alérgico, única pulga, só uma. uma só, e uma picada só, ele pode ficar com esse problema durante 2 semanas. E aí? A pulga morre, você faz o tratamento, mas a coceira ainda fica lá durante 2 semanas. Então imagine, alergia não é brincadeira não. Então, gente, uma dica que eu vou dar aqui a vocês, bem típica da picada de pulga, para vocês não acharem que é fungo, entendeu? O ácaro, alguma coisa do tipo. Geralmente eles coçam muito da parte das costas, a parte de trás das patinhas traseira, o rabinho, tá certo? E geralmente essa queda de pelo vem de forma generalizada, entendeu? É uma parte na cabeça, é uma parte nas costas, é uma parte atrás nas patas, na cauda. Então sempre fica aquela falha de pelo debaixo da barriga, porque geralmente ele lambe muito, né, Luiz? Debaixo da barriga. Então, aí você diz, eita, meu gato tá com fungo. E não é fungo, é alergia, é a DAP, se chama DAP, que é alergia, a dermatite, a picada de pulga. Então, geralmente é de forma generalizada, ao contrário do fungo, que deixa geralmente aquela forma circular nos locais, entendeu? Então, tem essa diferenciação também. Então, para ajudar vocês, se o gatinho de vocês estiverem passando por isso, muitas das vezes vai ter que tomar remédios orais para poder resolver. Então, pessoal, novamente a gente vem pedir um apelo a vocês para que vocês observem o filhotinho de vocês, certo? Porque às vezes eles não se coçam, vão se coçar normal, mas a lambida vai ser muito frequente. Aí você pode até pensar que ele está tomando banho, ou pode ser alguma outra coisa para tirar um tipo de sujeira, tudinho, e é a maneira que eles estão conseguindo encontrar para se coçar. Aí é bem interessante, sabe, pessoal? Porque a pulga, ela não morde a pele do seu gatinho. O que acontece é que ela tem um aparelho, como se fosse na boca dela, um canudo. Ele é chamado de probóscide. O que acontece?
Elas sugam feito os mosquitos. À medida que vai furando, a saliva da pulga entra em contato. É daí que vem aquela famosa alergia. O líquido da saliva dela, assim na hora que ela está sugando e batendo o seu gatinho, ele vai começar aquela reação, certo? É aí que vem o problema das coceiras, tudo. Imagine você, aquela coceira, o pessoal deita a coceira gostosa, mas se você não parar, começa a ferir. E você coça mesmo ferir. E a gente tem um controle emocional para isso, os nossos animais não têm, né? Eles É. simplesmente vão coçando até se ferir, até arrancar o pelo. Aí começa o estresse, tudo. É muito sério. Então, gente, como é que os veterinários vão fazer o diagnóstico se realmente o seu gatinho está com alergia à picada de pulga ou não? Não tem, gente, um exame que realmente vai diagnosticar se o gato está com alergia à pulga. Geralmente, o que é que acontece? Quando há uma grande queda de pelo, dá para o seu veterinário, a olho clínico, né, o diagnóstico clínico, ele vê ali que realmente se trata de uma alergia e não de um ácaro ou de um fungo. Mas geralmente eles pedem um exame de raspagem para ver se realmente é aquilo, para confirmar se realmente é uma alergia ou não. E geralmente ele também procura pulgas no seu animal para ver se realmente pode ser essa possibilidade de alergia. Mas muitas vezes ele não encontra pulga, mas também não vão fechar o diagnóstico porque ele não está encontrando nenhuma pulga no seu gatinho. Porque o seu gatinho ele pode ter arrancado a pulga, ou a pulga deve estar escondida em algum local que o veterinário não conseguiu encontrar, porque ela se esconde, gente. Entendeu? E o gato, se for todo preto, com a pele preta, aí é que é complicado. É complicado. Noturno ainda tem a pele branca, é fácil. Então tem três gatos aqui em casa que eles têm alergia à picada de pulga, que é Noturno, Kira e Diana. Então fizeram exame de raspagem e não deram nada, não deu para fungo, não deu para ácaro. Então a gente sabia que não vinha de uma alergia alimentar, porque a gente tinha trocado ração, feito vários testes aqui em casa. Então, realmente é alergia à picada de pulga. E o contágio, pessoal, por incrível que pareça, parece como se fosse uma gripe, viu? Por exemplo, digamos que tá, os gatinhos eles ficam lambendo um ao outro, não é? Fica dando banho no outro, tudinho. Então, olha, se por um acaso o seu gatinho, aquele que tem alergia à pulga, se ele não tiver com pulga, mas começar a lamber um que tenha pulga, ele pode transferir aquela pulga, aquelas fezes que a pulga deixou, aquela mordida que ele deu, que contém a saliva da pulga, vai lamber e ele se lambe depois. Aí isso pode acarretar também a alergia. E também, pessoal, não esqueça que tem aquelas pulgas que são nômades, viu? Ela não tem uma residência própria, não. Ela vai pro seu gatinho, picou, saiu. Vai procurar outro. É complicado. Aí, gente, vocês dizem, certo, mas qual o tratamento? O que é que eu faço para acabar com essas coceiras? Existem vários, gente. Ó, geralmente quando você leva para o veterinário e ele não tem tanta experiência ou alguma coisa do tipo, ele vai passar cetaconazol. E cetaconazol é para fungo, então isso nada vai resolver no seu gato, tá certo? Então, o que é que acontece? Um dos tratamentos é você estar fazendo escovação no seu animal, para retirar ali os ovos, as larvas, as fezes da pulga, retirar tudo. Então, É, bem lembrado, porque às vezes as pessoas confundem, né? Às vezes você encontra fezes das pulgas e pensa que é uma sujeirinha normal. e não é, entendeu? Outro tratamento muito simples também é vocês, enquanto tá tratando o seu animalzinho, usar o colazinho elizabetano, é importante para que evite ele se coçar mais ainda, arrancar mais pelo e também fazer feridas, né? E quanto relação a remédio, gente, você tem os sprays que você pode usar com a base de hidrocortisona, né? Você vai ver lá na fórmula, que também ajuda bastante com essa coceira. Também tem os corticoides, porque nessa situação, né, Luiz, tem que usar corticoide. Às vezes está muito agressivo, a alergia, a coceira, vai ter que usar. Tem que usar, né, para poder cortar esses efeitos. No caso, tem o que eu uso também até em Kira, que é o prednisolona. Também, gente, tem o injetável, que é esse o seu veterinário que vai injetar. É, isso aí vai ajudar, porque nem sempre é fácil dar comprimido a gato, não. Se vocês tiverem um feito usário. Eita, meu Zaire é triste. Então, por que a gente está falando do tratamento? Primeiro, gente, porque não é incentivando vocês a fazerem por conta própria, mas realmente, geralmente, é esses medicamentos que usa e os gatinhos vão se recuperar. Porque muitas das vezes você leva para o veterinário fica
A volta e não serve. Geralmente é esses medicamentos de forma simples, Para vocês irem preparados, né? preparados, é. Porém, pode acontecer que essas alergias já estejam muito avançadas. Aí o local da infecção, né? O caroço pode ter estourado, as feridas na pele, os vermelhões já possam ter virado úlceras. Então, o que é que vai acontecer? O tratamento já vai ter que incluir antibiótico. Por favor, pessoal, sempre consulte o veterinário, certo? Porque tem antibiótico que pode fazer mal para o seu gado. É, aí existe tanto na forma oral como na forma injetável. Tomara que vocês não tenham um gatinho como o Zion. Então, gente, tem muita gente aqui no canal que não só cria gatos, mas também cria cachorro. Então, cuidado quando você vai pegar um remédio do seu cachorro para coceira, para alergia e dar para o seu gato, porque muitos medicamentos para cachorro é altamente tóxico para os gatos. Então, tome muito cuidado. Medicamento, tratamento de cachorro é um e de gato é outro. Infelizmente, tem pessoas que trabalham em farmácias veterinárias que indicam: não, aproveita e já leva logo no bolo todo. Quando for dar para o seu cachorro, dê para o seu gatinho também. Tem que ter cuidado. É. Até porque a dosagem também, gente, é totalmente diferente. Sem falar que o animal não pode, o gatinho não pode estar tomando os remédios do cachorro. O peso é muito importante, é fundamental, porque você vai fazer o tratamento do seu gatinho com base no peso dele, entendeu? Por exemplo, os cachorros podem usar medicamentos que contêm permetrina, mas essa substância já é altamente tóxica para os gatos. Então, cuidado para vocês não matarem o gatinho de vocês e fazer coisas sem ser orientado pelo seu médico veterinário. Cuidado também deve ser muito grande, pessoal, porque vai ser uma coisa constante, viu? Não vá pensar que você fez um tratamento contra as pulgas e que não vai voltar mais, não. As pulgas são ninja. Enquanto você não estiver observando, fazendo um pré-tratamento, evitando algumas coisas, higienização principalmente, elas vão voltar com certeza. E principalmente se o gato tem acesso à rua, né? Espero que não tenha, mas se Aí vai tiver. mudar totalmente o vídeo. Isso aí a gente tá dando dica para gato que vive em casa e é castrado. Gato que sai na rua, não vai adiantar nada você Tá à fazer isso. mercê de, tá à mercê de qualquer coisa. É. Também existe também os shampoos, gente, né? Eu não gosto muito de dar banho nos gatos só quando realmente precisa, mas se você acha necessidade de dar, tem os shampoos também. Tem até um que não é nem tóxico para os gatos, é bem levezinho, à base de cloricidina, que são bons também. Tem as pipetas, tem a coleira, tem o Capstar, porque o Capstar você deu um, já mata, já cai tudo, ovo, pulga, cai tudo. O que ele tiver de ruim, de mazela, o Capstar, e não é tóxico para o seu gato, ele é bem legal mesmo de dar, não vai causar nenhum tipo de problema. O shampoo vai ser bom caso você adote um gatinho de rua, né? Ou por um acaso assim, um acidente assim, ele fugiu, você vai atrás dele aí, pessoal, se sujou. Às vezes dá até para você dar um banho nele e lá, tirar até com a mão mesmo. As pulgas fica tão visível que dá para você. E dali por diante você começa a fazer o tratamento. Ele e os pelinhos vai voltando a crescer. Um assunto que é muito importante também é quando você precisar dedetizar a sua casa, certo? Escolham organizações, empresas e profissionais que são sérios com seu trabalho. Não vai pegar qualquer pessoa não, porque isso vai correr risco de vida para você e para o seu gatinho. É, se tiver infestação na sua casa, ou você pede uma orientação do veterinário para usar um produto que realmente mate as pulgas dentro de casa. Porque não adianta você tratar o animal e o principal está no seu gato. Porque só 5% das pulgas está no seu gato. O resto, 95%, está tudo na casa. Então tem que realmente fazer uma geral na casa para poder fazer um tratamento eficaz. Não sei, ah, eu maltratei, mas volta. Porque está na sua casa. Você não tratou a casa? E muito cuidado, pessoal, com essas receitinhas de YouTube. Cuidado, viu? Que ao invés de melhorar, as pessoas fazem até com boas intenções, mas ao invés de melhorar, vai terminar piorando a situação. Então, o vídeo foi esse, meus amores. Espero que realmente tenha ajudado vocês, tenha ampliado mais a mente de vocês de ver a diferença aí das dermatites, tá bom? Então, fique com Deus, um abraço e tchau!